A paz do Senhor, irmãos. Eu queria fazer uma live, sabe? Entrei lá no Facebook para me fazer, mas eu não tô conseguindo, sabe? Não tô conseguindo fazer. Falei assim, então eu vou gravar, entendeu? Eu vou gravar aqui e depois eu posto lá para os irmãos. Eu tô com vontade de ler uma mensagem, deixar uma mensagem, né, para os irmãos. Deus falou comigo, né, quando eu voltei do Vale da Sombra da Morte. Lá, depois eu vou contar para os irmãos aonde eu fui, o que eu conversei, com quem eu, sabe, o que eu vi, né, que Deus me mostrou. Algumas coisas já aconteceu, outras vai acontecer ainda, porque se não aconteceu, vai acontecer. As alertas de Deus para mim, né? O que eu devia fazer, o que eu não devia fazer. Então foi assim, ao mesmo tempo que eu fiquei em coma, né, ali entubada, em coma, ao mesmo tempo que eu tive coisas muito boas, uma visão muito boa, eu passei por coisa muito ruim também, né? Experiência muito ruim também, porque do outro lado, lá, né, irmãos, tem coisas que não é muito boa. E Deus me mostrava os dois lados, né? Então, hoje eu vou deixar um versículo aqui, rapidinho, porque eu queria estar ao vivo, né, com os irmãos, mas quem sabe mais à tarde eu vou estar gravando isso, né, e eu vou estar orando de madrugada, porque eu tenho uma rotina espiritual, né, a rotina espiritual você ora 3 vezes por dia. E eu tenho essa rotina espiritual, né? Então eu oro 3 vezes por dia, de madrugada, né, minha filha? E eu tô aqui. Então, eu vou deixar um versículo, ele é muito simples, né? Muito simples. Assim, nós lemos ele, vemos e oramos todo dia, toda hora. Mas é uma coisa que está impregnada, ela impregna no nosso coração e na nossa alma. E tem gente do outro lado aí que precisa ouvir isso agora. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Significa que você pode estar passando pelo que você estiver passando. Ele nunca vai te abandonar. Ele nunca vai te deixar. Ele nunca vai deixar você só. Eu tenho experiência disso. E eu quero passar isso para você. Agora eu vou fazer almoço, porque aqui em casa eu faço almoço para vender, né? As pessoas compram comida aqui em casa. Então agora é hora de eu fazer o almoço. Mais tarde eu vou voltar para a gente estar conversando, em nome de Jesus, orando, tá? Mas eu vou ver se eu lembro como que eu fazia para estar ao vivo. Se alguém aí souber, fala para mim aqui o que eu tenho que fazer para me ir lá no Facebook e estar conversando com vocês ao vivo, orando ao vivo, tá bom? Fica na paz e Deus abençoa cada um de vocês, tá bom?